Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Todos os tipos de anjos, religiões. É lá do canal do M de Mitologia. Bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Esse daqui é um dos vídeos que me pediram tem um tempo já. Inclusive tem bastante vídeo aqui que eu tenho salvo aqui na minha pastinha. Peço pra vocês aguardarem que eu ainda vou reagir. De repente vocês pediram e ainda tá aqui, e, enfim, só espero que eu vou trazer, eu sou só um e é isso. Tudo bem. Mas por enquanto, bora ver esse vídeo aqui naquele mesmo esquema, tá bom? Vou ver junto com vocês pra saber como é que é essa parada aí de anjos de outras religiões, eu sei da minha, né, no caso. Mas das outras religiões eu não tenho muita noção, então eu vou descobrir junto com vocês agora, beleza? Com certeza. Antes, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa as notificações pra poder me ajudar, e se você for novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ah, delícia. E haters, a poderosa Black Shark está aqui, ó. Pra vocês beijarem à vontade, continuem aí sentadinhos me dando visualizações, você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora pro que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu, ué. Alexandre Maria. Fiz um remake sobre o vídeo de todos os tipos de demônios. Então agora é pra você que só acha que existe anjo da guarda, todos os tipos de anjos. Bora. Mitologia. Antes de começar, eu só vou deixar algumas coisas bem claras aqui. Gente, eu falei errado. É M de Mitologia. O nome aqui. Mitologia. Cara, eu sou péssimo pra ler esses nomes, desculpa. Eu li errado, me perdoa aí o canal, tá? Existem várias religiões no mundo, e várias delas utilizam os anjos, ou seja, existem várias interpretações. Mas a que eu vou usar aqui é a dos cristãos, mais especificamente do catolicismo. Mas pode ser, é claro, que você reconheça algumas divisões e alguns nomes, mas com algumas diferenças. Isso é claro se você não for cristão ou católico. Os anjos são divindades, e quando eu digo que eles são divindades, não quer dizer que eles são deuses, mas sim que são seres que surgiram do divino. Ou seja, segundo a tradição cristã, os anjos são seres que foram criados por Deus para fazer um meio-campo com a humanidade. As suas asas servem para facilitar o vai e vem da terra e os céus. No caso assim, eu tinha ouvido uma vez que os anjos, na verdade, é que assim, no cristianismo no caso, tem classes de anjos, eu não sei nem se seria exatamente esse nome correto, né? Porque anjo é o mesmo que mensageiro, e esses anjos que são os mensageiros, que inclusive eram os que falavam com os profetas na época, quando Deus mandava, se eu não me engano, eles vinham em forma de homens, mas eles não têm asas. Agora eu não sei, eu não lembro onde eu ouvi isso, eu não sei se está na Bíblia, sendo bem honesto, gente, eu não sou um grande conhecedor da palavra não, estou sendo bem honesto, tá? Mas eu já ouvi falar que os anjos, no caso, os mais básicos, assim, entre aspas, né? Por falta de palavra melhor. E eles não têm asas, tá? Eu sei que outras classes acima deles, tem querubins, tem serafins, tem potestades, aquela outra que até apareceu no Sobrenatural, né, na série, que era arcanjos, né, que eram os tops dessa série, no caso, por assim dizer, mas na verdade o top do top são os querubins, né? Inclusive Lúcifer, ele era um. Aí, se eu não me engano, esse já tem asa, mas se eu não tô enganado, o anjo não, mas enfim. Não nascem, não morrem e não se reproduzem. Eles não têm uma forma definida, apesar de mesmo assim poderem assumir uma forma humana. De todo jeito, eles não têm peso ou altura. Não se sabe exatamente quando eles foram criados, nem mesmo a Bíblia diz isso. Não. A única coisa que se sabe é que quando a Terra foi criada e tudo nela foi colocado, eles já estavam lá. Eles são, é claro, muito mais inteligentes do que os humanos, mas não são oniscientes. Possuem uma velocidade próxima à luz. Estão sempre próximos a Deus, sempre preparados para ajudar a humanidade. Não tenho... Essa da velocidade próxima à luz, eu sinceramente desconheço essa informação, eu não sabia dessa. Mas eu não duvido que seja até superior, mas enfim. Número exato de quantos anjos existem, mas como diz no livro Apocalipse 5:11, milhões de milhões e milhares de milhares. Durante a Idade Média, vários teólogos tentaram fazer a divisão de anjos. Eles foram divididos no que eles chamaram de coros angelicais. Pseudo Dionísio e Tomás de Aquino fizeram uma divisão de acordo com a própria Bíblia, e é ela que a gente vai ver agora, começando de baixo para cima. Bora que bora. Nessa esfera estão os anjos mais próximos dos humanos, aqueles que interferem nas nossas vidas. Anjos da guarda. Eles são os anjos que estão mais próximos de nós.
porém eles também são os mais fracos, eles estão em último na posição da hierarquia angelical. Eles cuidam e orientam os humanos. Sabe quando você tem aquele pressentimento de que algo ruim pode acontecer? Então, provavelmente é o seu anjo da guarda tentando te avisar. Provavelmente esse daqui é o tipo de anjo mais conhecido, brigando talvez com o anjo da guarda, não sei. Os arcanjos são os encarregados por Deus de realizarem as missões que vão além da compreensão humana. O mais conhecido deles deve ser provavelmente o Miguel. Inclusive, ele é o único na Bíblia que realmente é chamado de arcanjo. Agora eu vou ler uma passagem da Bíblia aqui que cita o Miguel como sendo um dos arcanjos. Lembrando que eu estou utilizando uma Bíblia católica, certo? Então vamos lá. Aqui, em Judas 9, está escrito o seguinte. Ora, quando o arcanjo Miguel discutia com o demônio e lhe disputava o corpo de Moisés, não ousou fulminar contra ele uma sentença de execração, mas disse somente que o próprio Senhor te repreenda. O Gabriel, que seria um outro arcanjo, nunca foi citado. É, no caso do Miguel, assim, ele é um arcanjo e, como eu falei, esse demônio, que na versão católica tá como demônio, eu acho que na versão Almeida corrigida, deve estar como um diabo mesmo, se eu não estou enganado. Não lembro agora, cara. É porque são várias versões da Bíblia. Então, mano, cada versão, dependendo da pessoa, se ela foi mais a fundo lá naqueles originais gregos, né, que são os escritos gregos, no caso, se ele não traduziu certo, tá colocando muitas palavras às vezes erradas. Mas assim, se eu não tô enganado, esse demônio na verdade é o próprio Satanás, que é o Lúcifer, no caso, né? Que ele é o querubim, e querubim é, tipo, acima, é a classe superior dos anjos, por assim dizer, tá ligado? Por isso que Gabriel, ele não usou falar nada contra Satanás, né? Porque mesmo Satanás ele tendo caído da posição dele de querubim, né? Ele ainda é visto como uma autoridade de certa forma. Então por isso que Miguel ele fala o Senhor o repreenda, ou seja, o próprio Jesus ou Deus no caso repreenda o próprio Satanás, porque ele hierarquicamente falando é abaixo de Lúcifer, mesmo ele tendo a sua posição de querubim caído, no caso, é um anjo caído, por assim dizer. Comum, porém ele é sempre usado como mensageiro principal de Deus, por exemplo, quando ele foi lá passar a informação para Maria, que ela que seria a mãe de Jesus. Um outro arcanjo que é conhecido é o Rafael. No geral, dizem que existem 7 arcanjos, mas apenas o nome desses 3 aí que se conhece. E além de mensageiros, eles também são usados como soldados principais na luta contra o mal. Principados. Esses anjos são aqueles que levam os avisos e as instruções para os governantes, reis e príncipes. Eles também cuidam das cidades, países, estados, continentes, enfim, tudo isso aí. Eles são muito severos com aqueles que ignoram os avisos de Deus e vão contra a vontade dele. Eles aparecem quase sempre com um cetro e uma coroa. Às vezes também carregam uma cruz. Em sua maioria, são subalternos às classes superiores. Segunda esfera, bora lá. A segunda esfera fica entre o céu e a terra. Eles estão sempre executando as ordens de Deus. Potestades. Esses anjos têm um grande poder de concentração, porque são eles que têm que transformar o pensamento de Deus. Eles sempre aparecem segurando uma espada flamejante, que eles usam para espantar os demônios. Eles também são os responsáveis por manter a memória e a história dos humanos. Cuidam dos animais e dos elementos, água, terra, fogo e ar. E se você já estudou um pouco sobre demônios, já deve ter escutado algum desses nomes, como principados já. Ou potestades. Quando eu era da Universal, eu ouvia muito esse nome. Eles mandavam Deus queimar os potestades e os principados, mas não é toda a potestade de todo principado, que é demoníaco. É. Enfim. Bora voltar aqui. Isso porque entre os demônios tem os anjos caídos. Né? Virtudes. Esses anjos ajudam a realizar as tarefas divinas, ajudam a tirar os obstáculos no caminho e fortalecem a fé, e também realizam milagres. Eles aparecem quase sempre como jovens, segurando um cajado ou um bastão. Eles também têm poderes sobre a natureza, podem acalmar tempestades, maremotos e terremotos. Dominações. Também conhecido por domínios, esses são os ministros de Deus. São eles que fazem o que for preciso para a vontade de Deus ser realizada. E fazem de tudo também para que o universo não saia dos eixos.
Entre os anjos, eles são os mais antigos. Eles carregam um cetro e uma espada, o que simbolizaria o poder deles sobre os coros inferiores. Esse eles fizeram. Esses são os anjos que são mais próximos a Deus, que são dedicados a louvá-lo e a guardar os mistérios. Os tronos protegem o poder divino e também passam missões para os anjos inferiores. Quase sempre eles aparecem no formato de jovens ou no redemoinho de luz. Eles estão sempre segurando uma harpa ou uma cítara porque eles gostam muito de música e é com isso que eles mantêm o trono de Deus. Querubins. Depois da história de que Adão e Eva foram expulsos por Deus do Jardim do Éden, foram esses anjos que guardaram o local, também a árvore da vida e os registros divinos. Eles são descritos como criaturas aladas que têm a cabeça de touro, de homem, de águia e de leão. Com o tempo, a imagem dos querubins acabou dando uma suavizada e foram representados como crianças. Inclusive na pintura do Rafael, lá na Itália, o querubim aparece como sendo um garoto gordinho. Os serafins estão entre os anjos mais velhos, mais puros e mais elevados. A responsabilidade deles é simplesmente proteger o trono sagrado. Eles são descritos como tendo três pares de asas. Um para cobrir o rosto, para não ficarem olhando sempre para Deus. Um para voar, logicamente. E um para cobrir os pés. Em alguns lugares dizem que, na verdade, em vez de cobrir os pés, essas pares de asas cobrem as genitálias, né? Porque eles não se reproduzem, porque eles não têm genitálias, né? Em hebraico, o nome serafim quer dizer aquele que arde. Por isso que na maioria das representações, eles aparecem sempre em chamas, ou com um raio meio prateado. Um exemplo que eu posso dar de serafim para vocês é um que provavelmente todo mundo conhece, né? O Metatron, que seria o anjo supremo, o escriba de Deus. Em alguns lugares, ele é até mesmo descrito como sendo o anjo mais próximo de Deus. Um outro serafim que eu posso citar aqui é o Leviatã. Sim, aquele monstro do oceano, não aquela cobra gigantesca. Ele pode ser falado como sendo um serafim, só que é claro, ele é um anjo caído. Bem, galera, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de avaliar deixando like ou dislike, se inscrever no canal e deixar aí nos comentários algum assunto para um próximo vídeo, beleza? E me sigam nas minhas outras redes sociais, principalmente no site Roxinho, onde sempre tem lives sobre batalhas mitológicas. Top. Falou! Bom, gente, tá aí. Esse daí foi o canal de M de Mitologue. Eu acho que é Mitologue. Gente, perdão, mais uma vez. Sou péssimo pra pronúncias de nomes, tá? Mas, mano, assim, eu vou ser honesto com vocês. Eu, particularmente, não sou um profundo conhecedor das classes dos anjos, do que eles exatamente fazem. Aqui eu não vi, pelo menos ele citando aqui o que ele falou, no caso, em relação a cada anjo, querubim, trono, serafins, enfim. Eu não vi ele citando aqui alguma passagem da Bíblia dizendo essas questões. Eu não sei se de repente isso daí é uma coisa de estudiosos que viram mais ou menos um pouco a fundo, alguma coisa que a gente não viu, sei lá. Eu particularmente não encontro isso na palavra, mas, né, eu não duvido que talvez seja lá, mas também se não tiver. Eu sou bem honesto com vocês, cara. Eu sou uma pessoa assim que é meio estranho. Ao mesmo tempo que eu me interesso por muita coisa, eu também não me interesso por muita coisa. Então, eu sou meio doido, tá ligado? E essa é uma das coisas que eu não parei assim pra analisar e falar, caraca, peraí. Tá, tem várias classes de anjos. Então, deixa eu ver, o que esse anjo aqui faz? Não, beleza. Esse anjo aqui, não, esse arcanjo, esse... Eu não fiz isso, tá ligado? Eu sou bem franco com vocês, eu não tenho como falar aqui mais profundamente, além daquilo que eu já falei pra vocês, que é o... Cara, é pouco. Ainda é pouco em comparação com o que ele mostrou aqui. Tá ligado? Mas eu achei interessante, eu achei bem legal aqui o vídeo dele, bem editado, bem explicado também, tá? Não sei se de repente seria legal ele ter colocado alguma fonte, se não é da Bíblia ou sei lá, algum livro, algum local que ele tirou essas informações em relação a esses anjos. É como eu falei pra vocês, eu particularmente não tenho um profundo conhecimento de toda a classe angélica de Deus, tá ligado? Mas, né, vamos tomar aqui como o que ele falou como verdade, tá? Porque pelo menos eu vejo que o canal ele parece ser sério, então é isso aí, tá bom? Gente, é isso, eu vou ficando por aqui. O link do Mitologue vai estar aqui na descrição, tá bom? Se vocês quiserem mais vídeos desse canal, pode indicar, eu gosto também desse tema, tá bom? Tem o Guilherme Analisa, que eu sei que não tem nada a ver com os temas que a gente tem visto lá, que é da mitologia grega, não tem nada a ver com o cristianismo, mas eu acho interessante pra ver assim, outras histórias e tal, mas só por isso mesmo, não pra me aprofundar, pra ser professor, não.
Eu acho interessante, assim, essas histórias, tá ligado? E é isso, tá? Se vocês quiserem mais vídeo dele, deixa aí nos comentários. Vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos. Até a próxima e valeu!